água, né, rapaz? Mas é legal, né? Bonito. Rafa morava lá embaixo. E aí, Bel, muita água, Bel? Muita água. Aqui Rafa morava, ela tá dando no meio, que é Genival. É, gente, é muita água aqui, ó. A barragem é barragem Cerro Azul, tá? Bonito, Pernambuco. Eu estou sabendo aqui que ela já transbordou, quer dizer, é água, né? Quando uma barragem de 75 metros vem transbordar, minha gente, isso aí é de altura, agora a largura não se sabe, exatamente, não se sabe. Mas vejam que muita água, muita água. Agora aqui é bonito e perigoso. Escutem o som, a maravilha da natureza. Fechou?